Oi, unicórnios, tudo bem com vocês? Já vai deixando seu like unicórnio, já vai escrever para dar seu para formar, desculpa, para se formar um unicórnio brilhante. Pra Então, se formar? Ele para vai... formar, Para se tornar um unicórnio brilhante. Então, hoje eu vou fazer. Acabou de comer bombom. Eu vou fazer. Que fala isso, gente? Hoje a Gabi tá aqui. Oi. E hoje eu vou fazer a Gabi. E eu vou fazer. Naquele outro vídeo eu fiz eu. Se vocês não fez, perdeu. Se você não viu, vai logo ver. E deixa o like. Então, vamos lá ver. Vamos ver E o a vídeo cor que da eu vou Gabi. fazer mais fofa. A cor da Gabi é assim, né? Uhum. E vamos. O cabelo da Gabi. Eu acho que é esse aqui. Amarrado. É esse daqui, né, Gabi? É. Ou este? Não, é o outro lá mesmo. Este? Amiga, não é? Desculpa, Parabéns. gente, eu sou muito dor. Não tem como, tipo, clicar e depois voltar? Você Sim. tira, talvez, ó. Vai, clica ali. Viu? Tira! Mas coloca em outro. Mas eu tô falando de maquiagem e de coisa. O primeiro já tá bom. O primeiro cor do olho é esta. Gente, deixa eu ver se ele é esta. Aham. Não vai colocar, né? A boca. Eu tô estranha com essa boca. Gente, a minha boca é bem maior. Ela é bem... Eu gosto dela porque ela tem um formatinho bonitinho. Essa, tá bom. Esta. Maquiagem, Não. não. Eu não gosto, gente. Brinco, não. Tiara. Ai, eu quero. Ah, que bonitinha. Ó, não. O que é isso? Eu quero esse. Gente, ela gosta de flor. E ela quer... Ela é uma viscogirl. E eu quero ser uma viscogirl. Obrigada, moto. Linda, Obrigada, eu te amo. Linda. Vai com Então, Deus. gente, Nunca mais volta. a gente... Eu não é sou muito uma legal. disco girl, para de mentir pra ele. Mas ela gosta. Eu gosto. E eu tô tentando virar uma. É, e eu também. Tá sendo um desastre. Hoje a gente tentou, a gente tá com roupa de viscogirl agora. Ela tem 9 anos e ela queria que eu usasse as roupas dela. Ela tinha uma blusa de tamanho 4. Ela tinha blusa de criança pra 4 anos. E pra ela ficar grande. Ou seja,